fica bom toda a sombra, cara. Ah, deixa o papel arrumar aqui. Foi. Ó. Trailer nosso, como é que tá ficando. Já tá saindo o trailer, deixa eu ir mais pra trás aqui, hein? Bora lá, já o porta-malas tem que ir, ó. Pô, já tá saindo. Aberto, Leandro? E aí, Laurete? Peraí, Cícero, eu vou ajudar aí, pô. Peraí. Gente, eu fiz outro vídeo pra vocês. Vou botar caiaque aqui, Leandro. Caiaque? Não, é do seu peso. O caiaque é essa altura aqui, ó. É, caiaque é levinha. Quanto que deu o caiaque? 30? Vai puxar o nosso carro. 40. É? Desinstalou bem, porque não quis puxar. Que pena que eles vão fazer de novo. Fala, gato! Vai puxar o nosso carro. É? Desinstalou bem, porque não quis gostar. Ali, ó. Dá um lado. É? Fala galera, bom dia mais uma vez aí. É, explicar para vocês aqui a parte do assoalho que eu fiz. Eu já tinha resinado, né, como o vídeo anterior, usei resina de embarcação, de fibra, né? É, e deixei aquela parte para baixo. A parte de cima eu não resinei, certo? Que é essa parte que tá aparecendo aí. O que que eu usei assim para antes da instalação ali? Eu usei cola PU, que usa para colar a lataria de carro, né? Os carros novos hoje em dia, elas vêm já tudo com cola PU, né? Aí eu usei aquilo ali e parafuso autobrocante, né? Aí naquela emenda ali eu usei PU também, que ela trabalha, né? Ela pode trabalhar e não descola, certo? Então essa é a dica que eu dou. Não usa PU, usa de qualidade boa, tá? Porque se usar qualidade ruim, solta, tá? Aí a outra parte aqui do vídeo aqui, já eu fiz os recortes das laterais. Fiz os recortes das laterais e já comecei a instalação, né? Comecei a instalação das paredes. E a instalação das paredes foi o mesmo esquema. Usei PU antes de pôr o... antes de parafusar, né? O mesmo parafuso. Parafuso autobrocante, né? Usei autobrocante. Parafuso de cabeça mesmo, né? É chave 10, na verdade. Aí o teto já foi outra etapa, né? Que eu usei para fazer também o mesmo esquema também. Parabote, certo? E isso é cola PU, certo? Então, nessa parte aí também, ó, eu já vou mostrar para vocês, é o tubo que eu tinha instalado lá no primeiro vídeo, né? Que eu não consegui mostrar, né? Aí, esse é o tubo que eu instalei. O tubo é de ferro mesmo, não é galvanizado, eu comprei no ferro velho, né? Beleza, então. É, amanhã eu estarei postando mais vídeos, tá? Da quarta etapa. Já com a finalização de alguns detalhes aí do trailer, tá ok? Abraço aí, fica com Deus.